Nem a árvore com o nome de pau-ferro resistiu à chuva. Na Avenida Jamel Cecílio, no Jardim Goiás, os galhos atingiram o ponto de ônibus em frente a um hipermercado e também um carro que precisou ser guinchado. Foi um trabalho pesado de mais de uma hora. Por causa disso, um longo congestionamento se formou bem no horário da volta para casa. Bom, e por conta desse acidente, a Avenida Jamel Cecílio já foi fechada sentido a GO020 por duas vezes. Formou-se um congestionamento muito grande, mas como os bombeiros precisaram dividir essa etapa da retirada da árvore em várias etapas, porque eram muitos galhos, então o fluxo foi liberado aos poucos. Agora eles conseguiram fazer a derrubada do último galho e Comurg e bombeiros trabalham juntos para poder fazer com que o trânsito não fique tanto tempo parado. Na Vila Redenção, um flamboyant que já estava comprometido faz tempo caiu sobre o muro de uma casa. Duas senhoras que estavam no imóvel não puderam sair até que a energia fosse desligada para a árvore ser cortada. Uma espera de mais de duas horas por uma equipe da Enel. Um poste na mesma rua também ficou com a base comprometida. Por toda a cidade também se viu muito alagamento. Na BR-153, a água quase encobriu o capô de alguns carros. No Alto da Glória, as ruas foram tomadas por uma corrente forte. O lago do Parque Flamboyant ficou muito cheio, chegou a invadir parte do gramado. A lona do circo arretou, que já havia rasgado parcialmente na chuva do dia 9 de janeiro, se despedaçou com a chuva desta quinta-feira. No setor sul, choveu granizo e também no setor oeste. E muitas ruas ficaram alagadas. A água ficou alta na Avenida 85 e os carros tiveram que andar bem devagar. A Rua 87 também ficou alagada como de costume. A moto de um entregador de aplicativo começou a ser arrastada pela enxurrada e chegou a cair. Só não foi levada porque um pedestre ajudou o motoqueiro a puxá-la para a calçada. E parte do setor marista ficou sem energia por causa de uma árvore enorme que caiu em frente ao Parque Ereião e derrubou várias fiações.